F-250 Branca de Neve. Mais uma força. Atração. Chapecó, Santa Catarina. Agora. Vamos dar. Every second, man, I swear that she can get it. F-250 Branca de Neve, a primeira trucadora do sul do Brasil. Mixagem e produção DJ César, o melhor DJ do mundo. Segundo sua própria. Rapaz, Catatá não aguentou, Miquel não aguentou, né? Nem o David Barros também não aguentou. Só nós estamos aqui, ó, amanhecido, ó, na porra da Itaipava ainda, ó. Ó, desgraça. Pior desgraça essa cerveja aqui, viu? É, David, vem-te embora, bora amanhecer mais ainda, David. So everybody stand up, it's time to party with me.